parou de música. Então a Luna, eu guardei o carro. Corre, ela vai querer o trabalho. Eu tô dentro da casa, vai. Corre. Eu vou te entrar na casa, corre. Eu vou fechar. Vou fechar, já fechei. Tá aí. Opa! Corre! Ai, eu tenho filho! Brincadeira! Já sei que lugar vocês são! Achei o fim. Ah, você achou? Achei. Tá bom? Achei. Tá bom? Tô doida? Tem que estudar mais! Não, é estudar! E você tá no sofá? Assisti no caderno aí. Tá bom. Beijo, cadeado, jogo. Beijo, cadeado. Eu vou comer a bica do Ivy. Não, comprei uma roupa. Eu vou comer a bica do Ivy, isso é hoje. Pronto, bom. Eu saindo. Tá bom. Sou grande. Demorou pra mim conseguir esse negócio. Demorou. Agora eu vou pra frente. Tô indo. Tô indo? Tá bom.